antes de começar isso, né, que vocês assistam, né, até o fim para absorver, né, esse conhecimento glorioso. E também se inscreva, é de graça. Do it. Just do it. Aperta o botão aí e se inscreve. Olá a todos, pessoa pobre aqui, e hoje a gente está com o jogo gratuito free to play favorito da Konami, que ela sempre vai balancear e banir exatamente o que a gente precisa, né? E a gente tá com Duel Links, né? Claro, né? Pra quem não notou a piada. E eu peguei Duel Level 25 no grande tournament, o grande torneio, né? Cheio de variedade, né? Então, né? Como sempre, a gente vai fazer os replays e depois o deck profile. Sem muitas demoras, vamos pros replays. Carina. Let's do this! Let's do it! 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 Let's do it!
né? Espero que os replays tenham sido agradáveis, né? Espero que vocês tenham gostado, né? Então, esse aqui é o Deck Profile. Esse é o Deck Profile. Nossa, maravilha, né? A primeira a gente vai começar, né? Pelas cartas que ninguém nunca ouviu falar, né? A gente vai começar com... Pra dar um pouco de contexto no deck, a gente vai começar com três cópias de Satella Knight, né? Satella Knight, Ponte Celeste ou Skybridge. Eu não vou falar Cavaleiro Host. Satella Knight, pronto. Satella Knight, Skybridge é uma magia de efeito rápido, né? Você escolhe um Satella Knight que você controla, special um do extra deck, né? Do extra deck, não, do main deck com um nome diferente, né? E se isso acontecer, embaralha o primeiro de outro deck. E enquanto o monstro invocado pelo efeito de Skybridge permanecer no campo, você não pode invocar monstros do extra deck, exceto Satella Knights. Você pode usar um. Você só pode ativar a Skybridge uma vez por turno, né? A Skybridge a gente bota três cópias porque dá pra ser desviada das armadilhas, né? Dá pra ser desviada do Karma Cut, dá pra ser desviado da Floodgate, do Canadia, Ballista Squad, etc, né? Então, já que isso deu contexto, né, pro deck, a gente vai começar com as outras cartas, né? Dois Thrasher, né? Como o Extender nível 4 padrão, né? O Thrasher, eu já fiz um vídeo de Galaxy Ice. O Thrasher é... tem nada, Pam, Thrasher. Duas cópias de Satella Knight Deneb, né? Quando o Deneb é invocado, né? Em qualquer meta, de qualquer método, você pode adicionar Você pode adicionar um Satellar, né? Qualquer card de Satellar, ou é os monstros, né? Você pode usar cada efeito de Deneb uma vez por turno. E duas cópias de Satella Knight Altair. O Altair, né, quando ele é invocado, você pode escolher um Satellar Monster do seu cemitério. Satellar, não Satella Knight. Ou seja, você pode colocar monstro dessa deck, né, de volta pro campo. E além disso, ele vai em defesa e você não pode atacar com outros monstros, exceto Satella Knight. E invocado extra deck, exceto Satella Knight. Pode usar cada efeito de Satella Knight Altair uma vez por turno. O Altair, ele traz ressuscitações, né? Você pode trazer o seu Xyz de volta, né? Ou você pode trazer os seus Extenders, né? Que é o Deneb e o outro que eu vou falar daqui a pouco. Uma cópia de Satella Knight, o Nunkai, né? O Nunkai, ele tá aqui só de fodder, né? E porque ele é um nome, né? Satella Knight. Duas cópias de Satella Knight Veiga, né? Quando Satella Knight Veiga é invocada, né? Você pode invocar especialmente um Satellar da sua mão. Você pode usar cada efeito de Veiga uma vez por turno. Duas cópias da Veiga, né? Ela traz o... Ela pode pôr o Deneb em campo, ou você pode pôr o Veiga, Altair, Deneb. Você invocou, você tem três bichos, você pode fazer um Xyz e três. Um Satella Knight Sirius. O Sirius, ele é o reembaralhador, né? Porque a gente tem muito pouco Satella Knight. Então ele vai retrazer tudo de volta e comprar um card pra nós. Agora a gente tá nas armadilhas, né? Qualquer trap genérica, né? Um monte de trap genérica, né? Mas você tem que ter certeza de pôr três cópias de Tela Nova Alpha, que é o que eu vou falar agora. Três cópias de Tela Nova Alpha. Quando Tela... Eu não... A descrição que o card, que o jogo tá te dando, não é uma descrição de verdade. Isso aqui é uma descrição de verdade. Quando seu oponente Yu-Gi-Oh! Envia um Satellar, envia um monstro Satellar, faz pra cima, que você controla pro cemitério. E se você fizer isso... Não. E... compre um card. Well, nessa Tela Knight tem uma Solemn Judgment, né, praticamente, que é muito broken, que comba muito bem com os nossos outros monstros, né, além de os Satellars terem uma consistência do Exu, né, e você compra um card, né, além disso, né, só de brinde, muito balanceado. Agora a gente tá no Extra Deck, né, uma cópia de Campeão Heróico Excalibur, né, o Excalibur requer dois guerreiros nível 4, uma vez por turno, desassocia 2, ele fica com 4 níveis de ataque até a end phase do seu oponente. Muito forte, né?
Ele é difícil de ter, né? Mas eu dei sorte, né? Claro, né? Eu dei sorte e eu tenho uma metalizada dele, né? Isso é muito bom. Um Dweller, né? Contra Blue Eyes. Uma Tela Knight. Uma Dark Tela Knight. Birdlimus. A Birdlimus requer 2 Tela Knights, né? De nível 4. Todos os monstros face-up se tornam Dark. Era muito bom, né? No TCG se fazer isso com Super Poly, né? Eu fiz isso. Eu tinha Super Poly com Tela Knight. Foda-se. Vem de mim, né? Quando a Birdlimus tá em campo, né, todos os monstros viram Dark. E uma vez por turno, você pode associar um Relay, descartar um card, invoque um Teller Knight, né, do seu extra deck, de luz, ao usar esse card como material. E se você fizer isso, você não pode invocar outros monstros por Xyz. E isso é considerado uma invocação Xyz para o efeito padrão, né. Mas se você tiver 7 Teller Knights, né, do seu cemitério, você pode ativar esse efeito durante o turno de qualquer duelista. Ou seja, é um efeito quick praticamente, mas não quick, porque o jogo não vai precisar. O jogo não vai ir tão longo assim pra ser pra ter 7 Tela Knights no cemitério. E falando em Tela Knight, né, a gente tem um Tela Knight Deltros, né, 2 cópias do Deltros. O Deltros aqui é 3, nível 4, né, ele é genérico. Quando esse card tiver Xyz, né, Xyz Materials, seu oponente não pode ativar Karma, não pode ativar Floodgate, não pode ativar Karma, não... Não, Karma não. Não pode ativar Canadia, não pode ativar nada em resposta a Normal ou Special Summon de monstros seus. E outro efeito dele, né, efeito contínuo, agora é o efeito ativo, né, uma vez por turno, custo, né, todo Xyz tem que ser assim, né. Custo, desassocia uma, escolha um card do campo, destrua. Bem, se esse card enviado do campo pro cemitério, não uma vez por turno, olha só que legal, né? Você vai ver o porquê que eu não falei isso. Não uma vez por turno, vou invocar especialmente um Sateller da sua mão ou deck. O Deltros é o melhor Nexus do Sateller Knight, né? No momento, né? Porque tem o Thriver, né? Tem o Thriver, tem outros Sateller Knights, né? Tem um Sateller Knight que tá banido, né? Quem lembra dele, né? O Deltros, ele é bom na hora que você usa Alpha, porque ele tá literalmente na arte da porra da carta. Então usa Tela Knight, Tela Nova Alpha no Deltros. Porque se usar Tela Nova Alpha no Deltros, você vai mandar ele pro cemitério, ativar o efeito dele, invocar 1 milhão de outros fucking Tela Knights. Agora, né, os últimos 2 monstros, né, que é o Barata, né. O Barata é bom contra Blue Eyes, né. Barata é bom contra a maioria dos decks. Barata é bom contra o Stardust, né. Você pode simplesmente Barata Pass, o oponente não vai fazer nada. Por mais que o Barata, ele não dá target, só destrói, ou seja, ele desvia o Stardust, né. Porque tá explicitamente escrito no Stardust, né, que ele vai, né, ele pode se oferecer pra negar. Aí que tá, né, durante a chase, você pode de novo, mas você pode usar Barata de novo, porque o Stardust é na interface, pode negar com a Barata twice, que é broken. E a Aranha, né, o número 70, pra banir, né, pra dar out no Shooting Star, né, do oponente. E a habilidade desse deck, né, é D-Draw, o compra, o sacar o destino. Que... Mas enfim, né, esse foi o Deck Profile. Espero que vocês tenham gostado, né, do Deck Profile. Por favor, né, deixem o like e assistam. Deixem um like, ativem o sininho, que ajuda bastante, né. Eu espero ver vocês no próximo vídeo. Um abraço, um beijo e tchau.